meu micro-ondas. Eu vou botar o queijo aqui, Cadê o queijo, Lana? Um pedacinho de queijo. pedaço de queijo aqui dentro, pra ver o que acontece com ele. A gente vai levar lá pra cima o micro-ondas que ela fez lá na aula dela. Depois a gente volta. A gente tá aqui agora pra pegar um solzinho e derreter meu queijo. Derreteu o queijo dela. Cadê o queijo, Lana? Ok. A gente volta daqui a quantas horas? 2. Mais ou menos 2 horas? Então tá bom.